Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é acerca de prestar culto aos antepassados, porque encontramos no Sagrado Alcorão mais da metade da descrença é acerca de prestar culto aos antepassados. Não descreram a mensagem do profeta senão por causa do mesmo culto aos antepassados. Nós encontramos os nossos pais fazendo. Assim, o povo de Noé, o povo de Nuh, alayhi salam, não rejeitou a mensagem de Nuh, senão pelo mesmo pretexto. Nós encontramos os nossos antepassados fazendo. O povo de Ibrahim, alayhi salam, nós encontramos os nossos antepassados fazendo. O povo de Daud, alayhi salam, e assim até o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad, sallallahu alayhi salam, o pretexto é o mesmo. Nós encontramos os nossos antepassados, os nossos pais no passado fazendo. Portanto, mais de 30% ou metade daquilo que é a descrença no Sagrado Alcorão é por causa de prestar culto aos antepassados. Por isso mesmo Allah subhanahu wa ta'ala, quando falou acerca dos mutarafuna, mutarafuna quem são no Sagrado Alcorão? Quando Allah subhanahu wa ta'ala, por exemplo, diz: "Wa idha aradina an nuhlika al-qaryata amarna mutrafiha." Quando nós pretendemos destruir a uma certa vila, a uma certa localidade, a um certo povo, amarna mutrafiha. Mutrafiha são homens e morais que Allah preenche-lhes com dinheiro. Allah enriquece-os. Amarna, como recitou Sayyidina Mujabir, aqui os alimos recitadores do Sagrado Alcorão recitaram esse versículo três vezes, três formas. Primeiro, a que está no Sagrado Alcorão, amarna mutrafiha. Segundo, que recitou Yaqub, através de, também recitou o mesmo Nafi, rahimahullah, ele disse, amarna mutrafiha. Disse Mujahid, amarna mutrafiha. Tudo tem significado. Se disseres amarna, significa nós enchemos a terra, enchemos essa comunidade, enchemos esse povo de gentes imorais, mas todas elas com dinheiro. Todas elas ricas, quer dizer, homens e morais, não crentes, todos eles ricos. Fafassa do fiha, e eles promovem o quê? A imoralidade. O que significa quando se diz amarna mutrafiha, com shadda, amarna significa damos autoridade os homens e morais influentes. O que significa? Foram esses mutrafina que disseram: "Inna wajadina aba'ina ala umma." Nós encontramos os nossos pais num credo, num culto, e nós iremos seguir esse culto. Aquilo que vocês querem, nós não iremos aceitar. Por isso, hoje, se pusermos a mesma situação para hoje, nós temos os nossos pais, pais que nos orgulham. Temos nossos pais, não é proibido eu ser chamado Mecupa, não é proibido você ser chamado com o nome do teu pai. Mas nós temos os nossos pais, pelos quais Allah nos chamou no Sagrado Alcorão. Allah quando disse, Ya Bani Adam, ou filhos de Adam, nós somos filhos de Adam. La yaftinannakum shaytan, não deixem que o shaytan vos seduza. Como que? Como seduziu os vossos pais, quais Adam e Hawa, e tirou a eles do Jannah. Os nossos sábios nos dizem, se Allah, mesmo nos chamando nós que somos filhos de Adam, o Shaitan induziu os nossos pais, Adam e Hawa, até saírem do Jannah, tirou-lhes a roupa, deixou-lhes nu. Adam e Hawa, o que será o resto dos nossos pais do passado que nós nos apegamos? Se Adam e Hawa, Shaitan conseguiu tirar eles no Jannah. E quando eu digo, eu me apego ao culto dos meus antepassados, o que que me garante eu que como Shaitan não expulsou os meus pais do Jannah, tirando eles, deixando eles como os deixou, o que que me garante que esses que eu digo, eu encontrei os meus pais num culto, os nossos, o que que me garante que o Shaitan não desviou a eles? O que garante a cada um de nós aqui que o Shaitan não desviou a eles? Quem tem certeza? Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós, o Shaitan irá vos seduzir. Irá vos seduzir com o quê? Com vossos pais, nossos pais, nossos antepassados. Hoje é o que também mais desvia os muçulmanos. Hoje os muçulmanos
também, mesma situação, entraram que os nossos pais, no passado, o que acontecia no passado, mesmo que nós provemos que isto que se fazia no passado estava errado com a prova do Alcorão e a Sunna, mesmo que isso tudo seja aprovado perante vós, isso que os profetas disseram, mesmo eu, enviado de Allah, vos mostrar com clareza as evidências de Allah que eles estavam no erro, mesmo assim nós não iremos aceitar a vossa mensagem. E até hoje, mesmo assim, provando com o Alcorão, provando com a Sunna, por causa dos nossos antepassados, nós rejeitamos. Por isso nós dizemos, Ulaika abai, esses são os meus pais. Quem? Adam, Ibrahim, Musa, Isa. Esses são os meus pais. Meus pais são aqueles que seguiram a orientação correta de Allah e o seu Rasul. Esses são meus pais. Faji'ina, então você traz-me pais melhores do que esses, para nós seguirmos. E seguir, atenção, seguir não é proibido, por isso que nós estamos todos os dias no Sagrado Alcorão. Ihdina as-sirata al-mustaqima, guia-nos para a senda reta. Sirata al-mustaqima significa luzum sirat al-mustaqim, manter firme no caminho reto, que significa bintithal al-amr, seguindo as ordens, wastinab an-nahy, afastando aquilo que é proibido, wal-wuqufu inda al-hadd, e não ultrapassar os limites. Wa hiya da'iratu, isso é composto min al-aqwal, com palavras, wal-af'al, com a prática, wal-ahwal, e a sua vida, aquilo que você faz em sua vida. Wa hiya da'iratu min al-aqwal, af'al, ahwal. Ihdina as-sirata al-mustaqima significa, oh Allah, conceda firmeza nas minhas palavras, na minha prática, conceda sinceridade, e na minha vida, seguir aqueles que, o versículo diz, an'amta alayhim, aqueles que você agraciou a eles. Quem são? Profetas verazes, verdadeiros. Esses são os teus pais. Esses são os teus pais que você deve se orgulhar. No meu passado, esses são os nossos pais. Não como nós fazemos hoje para contrariar, os nossos pais faziam. Os nossos pais faziam assim. Os nossos pais, mesmo que os vossos pais tivessem errado, hadith, vamos entrar no hadith, sunna de Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. Hadith que vamos falar consta no mustadrak de Imam al-Hakim, rahmahullah, e é um hadith autêntico. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu arda, encontrava-se na mesquita e disse para os seus companheiros, tamannaw, desejem lá algo. Quem de vocês deseja algo? Levantou o homem e disse, eu desejo an tamla'a an yakuna mal'u hadha al-bayt, em que essa casa esteja cheia do que? Darahim, cheia de dinheiro. Anfiquha fi sabilillah, para gastar tudo no caminho de Allah. Meu desejo é que nesta mesquita esteja o que? Cheia de dinheiro. E esse dinheiro gaste todo no caminho de Allah. Sayyidina Umar disse, tamannaw, deseje. O outro levantou para desejar, disse, atamanna, eu desejo que essa mesquita esteja cheia de ouro, gastar todo no caminho de Allah. Sayyidina Umar continuou, desejem, qual é o vosso desejo? O outro disse, eu desejo que na mesquita esteja cheia de prata, cheia de joias, para eu gastar tudo no caminho de Allah. Sayyidina Umar continuou, desejem. Desejaram palavras idênticas, até chegaram a dizer, ya Amir al-Mu'minin, agora é o teu desejo. Agora escutem lá o desejo de Sayyidina Umar. Escutem lá o desejo de Sayyidina Umar. Meu desejo. Umar ibn al-Khattab, atamanna, eu desejo, an yakuna mil'u hadha al-bayt, que essa casa esteja cheia, rijalan, homens como Muaz bin Jabal, depois Abu Ubaida ibn Jarrah, homens como Abu Ubaida ibn Jarrah, homens como Abdullah ibn Mas'ud. Nós desejamos que os muçulmanos sejam homens como Abu Bakr. Nós desejamos que os muçulmanos sejam homens cumpridores de din como Umar.
Nós desejamos que os muçulmanos sejam homens cumpridores de din, como Sayyidina Uthman, como Abu Ubaida ibn Jarrah, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ulaika abai, esses são os meus pais, faji'ini bimithlihim, traga-me outros pais melhores do que esses que vocês se orgulham. Quem tem outro pai melhor do que Abu Ubaida ibn Jarrah? Quem tem um pai melhor do que Uthman ibn Affan? Quem tem um passado melhor do que dos companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Não, os nossos antepassados, mesmo que os vossos antepassados estivessem no erro, vamos continuar assim? Tudo os nossos no passado, nossos antigamente fazíamos, antigamente, mesmo não se preocupa se antigamente estava errado ou certo. O problema é esse. Nós, os nossos antepassados já estão ditos. Ihdina as-sirata al-mustaqima, sirata al-ladina an'amta alayhim. Sirata al-ladina an'amta alayhim. O caminho pelo qual passaram aqueles que tu agraciaste. Constam na tua satisfação. E no final diz o quê? Ghayr al-maghdub. Ghayr al-maghdub. Não aqueles que constam na tua zanga. Não quero esses para eu seguir. Waladdalin. Nem os desviados. Dissemos isso todos os dias no Salat. Todos os dias. Mas mesmo assim, meu pai, mesmo que ele era um que nem Salat fazia, mas meu pai antes, só porque Allah facilitou na nossa sociedade, construiu mesquita, não é isso? Meu pai antes fazia. Teu pai fazia hidayah. Que Allah nos perdoe e nos conduz para o caminho certo. Assalamu alaikum.